Esta é uma grande oportunidade para o Brasil transformar a capacidade tecnológica da sua defesa, para desenvolver, produzir e exportar de forma independente caças supersônicos para o mundo. Isso será alcançado por meio do Gripen NG Brasil, um programa em desenvolvimento, a única maneira de haver real transferência de tecnologia. Por isso, o Gripen NG Brasil é o único que oferece a especialização que permite autonomia para a futura geração de caças no país. E isso é um compromisso.